Desejando a todos os senhores vereadores uma boa noite, bem como aos munícipes que nos visitam. Iniciando a sessão, solicito ao vereador André Clementino da Silva a leitura da Bíblia. Boa noite. Lança o teu pão sobre as águas, porque depois de muitos dias... Muito obrigado, vereador. Eu quero justificar a ausência do vereador José Pedro, o nosso bileco, que teve um problema com o filho. O filho voltou a ser hospitalizado, infelizmente, e ele está lá dando assistência ao seu filho. Eu convoco o vereador Manuel Ayrton Pereira para fazer o trabalho da segunda secretaria. E solicito ao vereador Wilson Norberto Alves a leitura da Bíblia antes, porém comunicando aos senhores vereadores que esta sessão está sendo transmitida via internet. Data. Essa sessão está sendo transmitida via internet, dessa vez com liberação total do sinal para quantas pessoas acessarem ao site. E convoco então o vereador Wilson Norberto Alves para a leitura da ata da sessão anterior. Ata da sexta sessão extraordinária do primeiro período legislativo da 16ª legislatura da Câmara Municipal de Biguaçu, realizada no dia 7/7/2009. Aberta a sessão, verificada a presença de quórum legal, o seu presente solicitou a vereadora Salete Orlandina Cardoso a leitura da Bíblia. Em seguida, solicitou a leitura da ata da sessão anterior, lida, discutida e aprovada por unanimidade dos presentes. No expediente foram lidos apenas os ofícios circular número 102/2009 do secretário municipal da Educação, solicitando um representante titular e um suplente para participar da comissão organizadora da Conferência Municipal da Educação, CONAI. Terminando o expediente por deliberação do plenário, passamos aos trabalhos nas ordens do dia, quando foram deliberados os seguintes documentos. Projeto Lei número 42/2009 do Executivo, que institui o Diário Oficial dos Municípios de Santa Catarina como órgão de publicação oficial. Discutido e aprovado por unanimidade dos presentes. Em segunda votação. Projeto Lei número 41/2009 do Executivo, que autoriza o ingresso do município de Biguaçu no consórcio de informática da gestão pública municipal, SIGA, e das outras providências, discutido e aprovado por unanimidade dos presentes, em segunda votação. Projeto Lei número 40/2009 do Executivo, que autoriza a abertura de decreto adicional suplementar à lei orçamentária para 2009, discutido e aprovado por 7 votos favoráveis e 1 voto contra, do vereador André Clementino da Silva, em segunda votação. Projeto Lei Complementar número 13/2009, que cria a Diretoria de Trânsito do Município de Biguaçu, Diretran, e das outras providências. Discutido e aprovado por 7 votos favoráveis e 1 voto contra, do vereador André Clementino da Silva, em segunda votação. Projeto Lei Complementar número 14/2009, que cria a Junta Administrativa de Recursos da Infração de Trânsito, JARI, e das outras providências. Discutido e aprovado por 7 votos favoráveis a 1 voto contrário do vereador André Clementino da Silva em segunda votação. Não havendo mais matérias a ser deliberadas, nem escrito para explicações pessoais, o senhor presidente agradeceu a presença de todos e deu por encerrada a presente sessão. Eu, Wilson Norberto Alves, primeiro secretário, lavei a presente ata, que após lida, discutida e aprovada, será assinada. Gostaria de comunicar aos senhores vereadores que houve uma falha da secretaria, que os senhores deveriam ter em mão as cópias desta ata. Eu já vou solicitar que seja providenciado, mas mesmo assim, desta forma, eu coloco a ata, submeto a apreciação em votação. Os senhores que concordarem, permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovada. Cópia das atas, por favor. Em seguida, passaremos à leitura do expediente.
Ofício número 485/2009 do Gabinete da Prefeitura Municipal de Biguaçu. Biguaçu, dia 28 de julho de 2009. Ao excelentíssimo senhor presidente Luiz Roberto Feubach, Câmara de Vereadores de Biguaçu. Ofício encaminhando os balancetes da Prefeitura do Fundo Municipal da Criança e do Adolescente e Fundo Municipal da Agricultura. Estado de Santa Catarina, Instituto da Previdência Social dos Servidores Público do Município de Biguaçu, Preve Biguaçu, ofício número 52/2009, Biguaçu, dia 21 de julho de 2009. Excelentíssimo senhor Luiz Roberto Feubach, presidente da Câmara de Vereadores do Município de Biguaçu. Senhor presidente, encaminhamos anexo a cópia dos balancetes mensal referente ao mês de junho/2009, do Instituto da Previdência Social dos Servidores Públicos do município de Biguaçu. Anteciosamente, Mauricéia de Lara Nunes Siqueira, diretora executiva. Convite. O secretário de Estado de Segurança Pública e Defesa do Cidadão, deputado Ronaldo José Benedetti. O secretário de Estado da Justiça e Cidadania, doutor Justiano Pedroso. O secretário de Estado de Desenvolvimento Regional da Grande Florianópolis, engenheiro Walter José Galina, e o diretor do Estado da Defesa Civil, Major Márcio Luiz Alves. Tenho a honra de convidá-lo para o ato de posse da Defesa Civil Regional da Grande Florianópolis. No dia 6 de agosto de 2009, quinta-feira, horário às 9 horas, local Teatro, Centro Multiuso de São José, Santa Catarina, Avenida Beira Mar, São José. Parece tudo, sim. Secretaria Municipal da Assistência Social e Habitação de Biguaçu. O excelentíssimo senhor prefeito municipal de Biguaçu e o secretário municipal de Assistência Social e Habitação têm a honra de convidar Vossa Senhoria para a primeira gincana do Repan, a realizar-se dia 4 de agosto de 2009, às 9 horas. No ginásio de esporte Najib Salu, ao lado do BAC, Biguaçu. Partido Progressista PP, Diretório Municipal de Biguaçu, ofício número 02/2009, Biguaçu, dia 27 de julho de 2009. E o senhor Luiz Roberto Feubach, presidente da Câmara Municipal de Vereadores de Biguaçu. Senhor presidente, cumprimentando o coordenamento executivo municipal do Partido Progressista, em reunião realizada no dia 20/7, escolheu o vereador Manaerto Pereira como líder do partido nesta casa legislativa. Anteciosamente, Regina Evaldi, presidenta. Ofício número 468/2009 do Gabinete da Prefeitura Municipal de Biguaçu. Biguaçu, dia 22 de julho de 2009. Excelentíssimo senhor presidente Luiz Roberto Feubach. Senhor presidente, solicitamos a vossa excelência gentileza de retirar de pauta o projeto lei número 092/2008, que disciplina a criação, propriedade, posse e guarda do uso de transporte de cães e gatos do município de Biguaçu e das outras providências, com data do dia 12 de setembro de 2008. Atenciosamente, José Castelo de Santos, prefeito municipal. Indicação número 169/2009. Auxílio financeiro. Autor Luiz Roberto Feubach. Senhor prefeito, Luiz Roberto Feubach, vereador com assento nessa casa legislativa, vem na forma do regimento interno solicitar a vossa excelência o envio do projeto lei a esta casa legislativa concedendo auxílio financeiro no valor de R$ 150,00 ao senhor Arildo José de Souza para ajudar na despesa com o funeral do senhor José Manuel de Souza, conforme documentação e anexo. Sala de sessões, dia 3 de agosto de 2009. Luiz Roberto Feubach, vereador. Indicação número 166/2009. Assunto, auxílio financeiro. Autor, Luiz Roberto Feubach. Senhor prefeito, vereador com assento nesta casa legislativa, vem, da forma do regimento interno, solicitar a vossa excelência o envio do projeto de lei a esta casa legislativa, concedendo auxílio financeiro no valor de R$ 2.000,00, a capela Senhor Bom Jesus da Fazenda de Dentro. Seu prefeito, esse auxílio tem por finalidade o conselho da reforma do Salão da Igreja. Sala de sessões, dia 3 de agosto de 2009. Vereador Luiz Roberto Feubach.
Indicação número 167/2009. Assunto: manutenção da servidão Maria Salomé Ventura. Autor: André Clementino da Silva. Senhor prefeito, o vereador Info firmado no seno do regimento interno desta casa solicita a Vossa Excelência providência junto à Secretaria de Obras na colocação de material e patrulhamento na servidão Maria Salomé Ventura, bairro Tijuquinhas. Tal edificação é justificada em virtude da má conservação em que se encontra essa servidão. Sala de sessões, dia 3 de agosto de 2009. André Clementino da Silva, vereador. Indicação número 170/2009. Assunto: solicita ao setor, ao Poder Executivo Municipal, conceder auxílio financeiro à senhora Silva Maria da Silva. Autor: vereador Wilson Roberto Alves. Senhor prefeito, o vereador afirma assinado, nós temos o regimento interno dessa casa, solicita o envio de expediente ao senhor municipal solicitando esse auxílio financeiro à Silva Maria da Silva, no valor de R$ 4.850,00, com a finalidade de conciliar parte das obras de recuperação da sua residência. Senhor presidente e senhores vereadores, traça de uma indicação que contribuirá enormemente com a recuperação da casa da cidadã, casa esta que sofreu drasticamente com as chuvas e castigares na região de abril de 2009, conforme documento anexo, sala de sessões, dia 3 de agosto de 2009. Wilson Alberto Alves, vereador. Requerimento número 80/2009. Assunto: reunião com associações de moradores. Requerente, vereador Wilson Alberto Alves, requerido presidente da Câmara Municipal. Senhor presidente, o vereador me firmado nos termos do regimento interno dessa casa, vem à forma do regimento interno requerer que, após ouvido o plenário, seja realizada uma reunião com os moradores, os vereadores, secretário de Transporte, Planejamento, Finanças, Orçamento Participativo, Procurador Executivo e Legislativo e representante da Associação de Moradores para discutirmos os seguintes assuntos. 1. Planta de valor dos imóveis de Biguaçu. 2. Áreas institucionais e áreas verdes. 3. Mobilidade urbana. 4. Macrodrenagem. 5. Municipalização do atendimento bancário e outros assuntos de interesse das associações e legislativo. Sala de sessões, dia 3 de agosto de 2009. Vereador Wilson Alberto Alves. Só uma interrupção. Nós queremos agradecer ao vereador Manuel Ayrton Pereira por ter assumido o cargo na ausência do vereador Vilmar Astrogildo Tuta de Souza, que acabou de chegar. Obrigado. Indicação número 171/2009. Solicita ao Poder Executivo Municipal conceder auxílio financeiro ao senhor Wilson Manuel de Simas. Autor, vereador Wilson Roberto Alves. Senhor prefeito, o vereador acima infinado, no sistema do regimento interno dessa casa, solicita envio de expediente, solicitando esse auxílio financeiro ao município Wilson Manuel Simas, no valor de R$ 3.000,00, com a finalidade de conceder parte das obras de recuperação da sua residência. Senhor presidente, senhores vereadores, trata-se de uma indicação que contribuirá enormemente com a recuperação da casa desse cidadão, casa esta, que sofreu um incêndio conforme documentação em anexo. Sala de sessões, dia 3 de agosto de 2009. Vereador Wilson Roberto Alves. Indicação número 168/2009. Pedido à Secretaria de Desenvolvimento Regional da Grande Florianópolis de duas ambulâncias e investimentos na área da informática para a Secretaria da Saúde. Autor, Marconi Kirsch, requerido Executivo Municipal. Senhor Presidente, Marconi Kirsch, vereador da sede nesta Casa Legislativa, vem, da forma do remetendo, solicitar ao Prefeito Municipal, senhor José Castelo de Champs, que encaminhe pedido à Secretaria Municipal Regional da Grande Florianópolis, solicitando duas ambulâncias e investimentos na área de informática para a Secretaria Municipal da Saúde, visando a melhorar o atendimento de nossos municípios e integrar todo o sistema de informática da saúde do município. Senhor presidente, senhores vereadores, o Democratas, através do deputado federal Paulo Roberto Bonaldo, já efetuou tal pedido ao STR, obedecendo a sinalização favorável. Contudo, se faz necessário um pedido Democratas de Biguaçu através de nossa bancada para que o Executivo Municipal encaminhe tal solicitação.
Sendo assim, solicito ao Executivo Municipal o devido empenho em atender essa indicação, pois tal pedido irá proporcionar atendimento de melhor qualidade à Secretaria da Saúde e aos nossos municípios. Diante do exposto, pede aos nobres vereadores que aprove essa indicação. Sala de sessões, dia 3 de agosto de 2009, vereador Marcone Kirsch. Projeto Lei Complementar número 015/2009 autoriza a Preve Biguaçu a efetuar lançamentos de autorização de consignação facultativa, empréstimo por entidade bancária oficial pública ou privada, nas folhas de pagamento dos servidores inativos e pensionistas pagos pela autarquia previdenciária municipal e das outras providências. Projeto Lei nº 65/2009 autoriza o chefe do Poder Executivo a declarar de interesse social e utilidade pública os empreendimentos e eventos das outras providências. Projeto Lei nº 67/2009 institui o Plano Municipal de Gerenciamento Costeiro de Biguaçu e das outras providências. Projeto Lei nº 68/2009 que altera a Lei Orgânica número 2774/2009. Projeto Lei número 69/2009, que altera a Lei Ordinária número 2688/2008. Projeto Lei número 70/2009, dispõe sobre o Plano Plurianual do município de Biguaçu para o período 2010-2013 e das outras providências. Projeto Lei número 72/2009, que concede auxílio financeiro das outras providências, ação social São Judas Evangelista. Ofício número 469/2009 do Gabinete da Prefeitura Municipal de Biguaçu, dia 22 de julho de 2009. Ao senhor, excelentíssimo senhor presidente Luiz Roberto Feubach. Senhor presidente, cumprimentando cordialmente, tenho a presente finalidade de solicitar a inclusão dos projetos lei número 085/2008, que autoriza o Poder Executivo firmar convênio com a Fundação Universidade Vale do Itajaí Univale e das outras providências. Estado de Santa Catarina, Tribunal de Contas do Estado, Secretaria-Geral. Tribunal de Contas, ofício número 9555/2009, Florianópolis, dia 25 de junho de 2009. Senhor Presidente, cumprimento comunicar a Vossa Excelência que o Igreja Plenário desse Tribunal de Sessão no dia 17 de 12/2008, quando da apreciação do processo número PCP 080-001-75-336, sobre as contas do exercício de 2007 da Prefeitura Municipal de Biguaçu, emitiu parecer prévio 002-71-2008, que segue em anexo, juntamente com o processo mencionado. Ressalto que, após o julgamento, a Câmara de Vereadores deverá remeter ao Tribunal cópia do ato do julgamento, conforme dispõe o artigo 59 da Lei Complementar número 2002/2000. Antecipadamente, Francisco Luiz Ferreira Filho, secretário-geral. Projeto Lei número 44/2009, declara de utilidade pública Associação Esporte Clube Biguá e das outras providências. Gostaria de fazer a retificação do projeto lei número 44/2009. Declara de utilidade pública a Associação Esporte Clube Biguaçu e das outras providências.
Projeto-Lei número 45/2009. Autor André Clementino da Silva. Denomina Via Pública, Rua Oswaldo Belarmino Guilherme e das outras providências. Projeto-Lei número 46/2009. Autor André Clementino da Silva. Denomina Via Pública, Rua José Edgar Balcazar Martinez e das outras providências. Projeto-Lei número 47/2009, denomina Via Pública Rua das Margaridas e das outras providências. Autor André Clementino da Silva. Muito obrigado ao vereador Wilson Norberto Alves. Eu gostaria de comunicar que os ofícios de que tratam o envio dos relatórios, balanços da Prefeitura Municipal atual gestão encontram-se na Secretaria e do prestação de conta da gestão 2007, a gestão do prefeito Vilmar Astrogildo Tuta de Souza, encontram-se aqui à disposição dos senhores. Dando sequência à nossa sessão, passaremos às falações. Com a ordem de chamada, vereador Marconi Kirsch, do DEM, com 6 minutos, vereador. Muito. Boa noite, senhores munícipes que nos visitam. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, senhores vereadores. Eu só vim à tribuna aqui para dizer da minha satisfação em estar de volta a essa casa, depois do nosso recesso aí de meio de ano, que para nós não foi muito recesso, porque para quem tem um prefeito dinâmico como nós temos aí, foram muitas reuniões aí durante esse período todo aí. O recesso foi bem pouco. Eu queria aqui também noticiar o falecimento do senhor José Espiridião de Azevedo, que era irmão também falecido, ex-prefeito João Brasil de Azevedo, e pedir que essa casa enviasse um telegrama ou algum de pêsames à família, em nome de nós todos, vereadores aqui. Por se tratar de uma pessoa ligada a um político de grande prestígio, uma pessoa que ajudou muito esse município, foi o senhor João Brasil de Azevedo. E em terceiro lugar, eu só queria falar sobre a minha indicação aqui de hoje, esse pedido de 2 ambulâncias e de uma verba que vai auxiliar a integrar todo o sistema de informática da saúde da prefeitura, que isso já foi acertado, meio que apalavrado, A gente conversou com a visita do Paulinho na semana passada aqui, almoçamos ele, juntamente com ele, com o prefeito. Ele veio trazer notícias sobre a UPA, investimentos aí para a saúde, e a gente conversou dele conseguir mais algum investimento. E ele conversou com o secretário de Desenvolvimento Regional, Walter Galina, e o Democratas, como faz parte da Tríplice Aliança, ele concedeu irá conceder com certeza essas 2 ambulâncias e essa verba para a saúde de Biguaçu. Mas precisaria, para formalizar um pedido nosso aqui através da bancada do Democratas, que eu represento, para que o prefeito formalizasse isso oficialmente para a secretaria. Era isso, senhor. Muito obrigado, vereador Marconi. Por ordem de inscrição, vereador André Clementino da Silva, pelo PMDB. Senhor presidente, senhores vereadores, demais munícipes, muito boa noite. Da mesma forma, que bom voltar a esta casa, durante a noite, para poder fazer nosso papel, nosso trabalho aqui, além de estar todos os dias, mesmo em recesso, no nosso gabinete à disposição da população. Quero iniciar aqui agradecendo o pedido que foi feito
quase no início do ano, à Secretaria de Obras, que foi colocado material nas estradas do bairro Vendaval, patrulhamento. Então, muito obrigado à Secretaria de Obras e ao Executivo, em nome do Prefeito Castelo. Quero também solicitar à Secretaria de Obras, referente à indicação que eu fiz nessa noite, da servidão Maria Salomé Ventura em Tijuquinhas. Foram feitas a manutenção de algumas ruas, lá no bairro Tijuquinhas, e a servidão Maria Salomé Ventura ficou para trás. Nessa última sexta-feira, recebi um telefonema às 6 horas da tarde, que tinha carro já sem condições de passar na rua, na via. Então eu peço para o nosso colega, né, vereador Wilson, líder do governo, aqui nesta casa, que, se possível, falar com a Secretaria de Obras, com o secretário, para dar uma olhadinha especial na Travessa Servidão Maria Salomé Ventura em Tijuquinhas. Salomé Ventura, líder do governo. Então, o nosso vereador Wilson aí, para, se puder, nos ajudar. Da mesma forma, eu estendo outro pedido a Tijuquinhas, que já foi feito no início do ano, é a limpeza da rua José Augusto Anderson. A comunidade, algumas pessoas já limparam um trecho da rua. Outra parte, quem está roçando, é a autopista Litoral Sul, que é perto da BR-101. Então, a limpeza realmente da prefeitura não foi ainda nesses 7 meses. Então, eu peço um empenho da Secretaria de Obras, já falei com o secretário diversas vezes, para ele fazer essa limpeza, se possível, em Tijuquinhas. Além do patrulhamento de algumas ruas, da roçação que está sendo feita pela autopista Litoral Sul, ao invés da prefeitura. Observei também no Jardim Marcos Antônio, aquelas ruas lá tão polêmicas, né, do Badesc, via prefeitura, no ano passado já, a empresa Esteio já prejudicou muito a administração passada, em nome do prefeito Tuta, que deixou a obra lá pela metade. Acredito eu que está atrapalhando também a atual administração, e principal disso tudo é a comunidade, que paga os impostos. Nós estamos vendo que a obra não tem qualidade, já teve remendo na pavimentação asfáltica, os meios e fio não foram trocados, sinalização. O que que a empresa Esteio está fazendo em Biguaçu? Na minha opinião, já aprontou ano passado e está aprontando esse ano. Então, alguém tem que tomar uma providência em cima dessa empresa. Não pode continuar dessa maneira. Ano passado já foi essa briga e agora eu vejo da mesma forma. Mais 7 meses, faz 2 ou 3 meses aí que foi pavimentada, não tem meio fio novo, não foi trocado, deve constar no projeto, sinalização e assim por diante. Eu peço também ao presidente da casa, nosso colega amigo Luizão, da mesma forma o líder do governo, Wilson, que tome as devidas providências. E para encerrar, meu tempo já deve estar quase estourando, presidente, para concluir, vou ser bem breve. Na quinta-feira passada, às 18 horas, aproximadamente nesse horário, eu tive em São José, no supermercado Giasse, e vi uma situação assim preocupante. Eu vi um carro da Prefeitura Municipal de Biguaçu, no estacionamento do supermercado Giasse, tá? Dessa vez, da outra vez foi denunciado aqui, mas não foi trazida a placa. Eu tenho a placa, eu queria que também, com o presidente da casa ou o líder do governo, Wilson, vereador Wilson, me desse uma explicação, se possível, do executivo, do prefeito. Tenho certeza que o prefeito não tem conhecimento desse fato. Se tem uma explicação, que o carro não, que está, se tivesse a serviço, até dá para, né, aí realmente é cabível a explicação. Do contrário, espero que não tenha fazendo serviço particular. Acredito que os nobres colegas vereadores também pensam dessa maneira. Então, peço uma explicação do executivo. A placa do veículo é MBE0605. A placa é essa. A minha palavra já foi falada aqui, que eu vi pessoalmente. Fiquei em torno de uma meia hora lá, quinta-feira passada. Então, eu acompanhei, tive o prazer da pessoa que estava comigo, filmou esse carro lá no supermercado de Giasse. Então, tem placa, tem a filmagem, tem a minha palavra. Então, eu espero que o executivo tome as devidas providências. Se estava a serviço, está explicado, muito bem, parabéns. Se não estava, tome as devidas providências com o motorista, com o secretário, com quem estiver usando esse veículo. De 18 a 19 horas. Eu não sei qual é a secretaria que pertence a esse veículo, mas a gente está aqui para fiscalizar, para ajudar. Como o nobre colega vereador Wilson muitas vezes já falou para mim,
que tudo que a gente pede aqui eles tentam resolver, que é uma forma de orientar o executivo, e a gente está aqui para isso, não para estar criticando o executivo, e sim cobrando e tentando fazer críticas construtivas, não nada de polemizar aqui, nada. Nós queremos só tentar ajudar. Muito obrigado. Vereador, me consta de uma parte. Sim, é porque nesse horário, das 18 às 19 horas, é o horário de expediente da prefeitura, então o carro poderia estar lá. Se cada veículo que estiver circulando na cidade no horário de expediente, a gente tiver que verificar se ele está a serviço da prefeitura, não, né? Eu digo porque fica assim, está dentro do horário, é num dia de expediente normal, no horário de trabalho normal. Sim. Da prefeitura, então poderia estar, eu também não sei nem de que secretaria que é o carro, eu só digo porque se cada veículo que a gente for ver parado no supermercado, em frente a uma papelaria, em frente a um, sei lá, um açougue, ou qualquer outro estabelecimento comercial, nós tivermos que averiguar de que secretaria que ele faz, que ele pertence, e o que ele estava fazendo, vai dar um trabalhinho. Tanto dentro, fora do horário, tudo bem, concordo plenamente com o vereador. Agora, estando dentro do expediente, até isso a gente pode verificar, mas só não é uma coisa meio complicada, né? Então, só para concluir, pode dar... Só uma parte, vereador, por favor. Agradeço as palavras do justíssimo vereador. É, mesmo assim, nós vamos verificar e vamos dar uma situação para Vossa Excelência. Isso. A dúvida não é porque o veículo está circulando durante o horário, vereador Marconi. É questão do estacionamento de um supermercado de São José. Só esse fato. Se estiver parado em qualquer comércio do centro de Biguaçu, qualquer outro, a gente não vai surpreender. Mas a questão é dentro de um estacionamento particular do supermercado. Então, só essa dúvida. Se estiver trabalhando, está explicado. Muito bem, parabéns. Se não tiver, que o prefeito tome as devidas providências. Acho que o vereador Wilson entendeu. Muito obrigado. Obrigado ao vereador André Clementino da Silva. Por ordem de inscrição, vereadora Salete Orlandina Cardoso, pelo PSDB. Senhor presidente, senhores vereadores, munícipes que hoje nos dão a honra da sua visita, meu muito boa noite. Como os demais companheiros já salientaram, a gente se sente bastante feliz em retornar às sessões, né, e principalmente em ver um público também, aquele assíduo aqui, né, interessado nos despachos, nas tarefas que os vereadores fazem, além daquelas de atendimento ao público e inserção nas comunidades, como de costume de quase todos os membros, se não todos aqui dessa casa. Aproveitando já as falas anteriores, né? A última legislatura, às vezes até a gente sentia-se até meio que uma pessoa desagradável, né? Mesmo sendo mulher, né, eu nunca me considerei uma fofoqueira, futriqueira e essas coisas que sempre falam, que é mulher que faz muita picuinha, muita fofoca, muita... Mesmo assim, eu nunca fui, né, de fazer fofocas, isso e aquilo, mas, no entanto, na qualidade de vereadora, cabe a todos nós, não é fazer fofoca, é fiscalizarmos e denunciar, o que popularmente chama-se fofoca, né? E eu fico bastante feliz em ver outros vereadores também fazendo esse papel. Eu acho que, na realidade, são denúncias cabíveis, sim, porque eu acho que o poder público não pode ser utilizado de forma errônea. E se alguém está, sim, usufruindo do bem público para as suas atividades particulares, eu acho que tem que dar um freio, sim, acho que chega. Aliás, eu até conclamo aos novos vereadores para que a gente se una. Porque nós temos, eu, vereador Ademir, outros vereadores aí, né, da casa, nós temos, devemos ter aí umas 20, 30 denúncias nunca fiscalizadas e nunca explicadas nessa casa. Então é muito interessante que venham bastante, sim, mas que a gente se una verdadeiramente, porque eu também não quero que nenhum governo faça, muito menos eu vou fazer, né, atividades extras, usufruindo do bem público, um bem que realmente não é meu. Está de parabéns, vereador, que faz a denúncia. Agora, eu também conclamo para que a gente reveja tantas outras, que não somente as denúncias de carros lá fora, bem como de obras, porque não foi só Esteio que veio para esse município fazer obras mal feitas, não. Se a gente começar a fiscalizar, aliás, se a gente pôr em prática todas as denúncias que a gente fez
e ir em ruas que pavimentaram, acabaram com calçadas, ruas que pavimentaram com tubos de 20, 30 centímetros de diâmetro. Enfim, se a gente for ver as obras inacabadas, as obras que tiraram o alicerce do meio, porque o engenheiro A pediu para o engenheiro B, se a gente for ver isso tudo, realmente vai sobrar pouca gente para contar a história. Mas eu acho que a gente tem que fazer isso, acho que é nosso dever, acho que está na hora mesmo de a gente fazer, vereador. Pode contar realmente comigo, porque independente de quem quer que seja, pode ter certeza que você vai ter sempre uma pessoa para denunciar e para fiscalizar junto com você. Gostaria de também usar essa tribuna para fortalecer ainda mais, reforçar, vamos dizer, o convite para os novos colegas, bem como a plateia, participarem amanhã do evento da Gincana do Repan. É um evento que visa fortalecer, melhorar a autoestima das nossas crianças lá atendidas. Todos os senhores são conhecedores desse trabalho, que Biguaçu é referência no estado de Santa Catarina. Poucos municípios têm esse trabalho, e já há muitos anos, eu nem sei há quantos anos existe o Repan, mas no mínimo há mais de 10 anos, no mínimo. É mais velho que o Estatuto da Criança e Adolescente, eu acho. Que eu lembro ainda que a Ivânia, a Marineuza, o pessoal todo trabalhava atrás da delegacia, inclusive. Né? Então, acho que vale aquelas crianças, vale a presença dos nobres colegas, dos nobres também populares, naquele ginásio de esporte amanhã, das 9 às 16 horas da tarde. Gostaria também de parabenizar a atleta Júlia Valente, que conquistou a medalha de bronze no Campeonato Brasileiro de Judô, uma atleta verdadeiramente biguaçuense, uma prata da casa, né, que merece aqui que a gente enalteça, e sobretudo que a gente enalteça todo o trabalho que o judô já há 10 anos também vem fazendo no município de Biguaçu. A Júlia Valente é uma atleta formada em Biguaçu, mora em Biguaçu e foi para Rio Grande do Norte, representou o Biguaçu e muito bonito. Foi uma das poucas medalhas que Santa Catarina trouxe. Gostaria também de parabenizar e pedir, inclusive, que essa casa encaminhe um telegrama parabenizando a Emplac pelos seus 35 anos, pelo brilhante trabalho e pela, acho que, grande contribuição, né, do desenvolvimento do nosso município de Biguaçu. Então, eu gostaria que essa casa encaminhasse um telegrama ao Dr. Fernando Marcondes de Matos e toda a família Emplac, parabenizando pelos seus 35 anos. Gostaria também de reforçar aqui a ideia da implantação de um curso de pré-vestibular. Quero registrar também que quarta-feira irei procurar o nosso secretário, nosso prefeito, com um projeto também de uma entidade educacional que visa ter um curso pré-vestibular para que realmente oportunize os nossos jovens. Já é um projeto que a gente tem já há bastante tempo, né? A gente pede através de requerimento. E a ideia que a gente tem é que, infelizmente, os nossos munícipes ficam aquém, fica à beira, né, da conquista, justamente pela falta de incentivo que se tem no curso de pré-vestibular, haja vista a grande concorrência nas universidades públicas. Então, acho que a gente, com uma pequena fatia, com uma pequena contribuição financeira aí, acho que a gente consegue fazer esse projeto e atender a muitos jovens aí que querem ingressar na universidade. E, por fim, eu gostaria de pedir também a essa casa que encaminhasse um telegrama às famílias da dona Zezé, nossa funcionária da Prefeitura Municipal, e a nossa Patrícia, funcionária, comissária de polícia de Biguaçu. Ambas perderam as suas mães, né, na última semana. Então, pedir para essa casa também encaminhar um telegrama de condolências. Segunda aí, por favor, vereador. Patrícia, comissária de polícia da comarca de Biguaçu. Obrigado. Muito obrigado à vereadora Salete Orlandina Cardoso. Por ordem de inscrição, vereador Wilson Norberto Alves, do PP. Senhor presidente, senhores vereadores, senhora vereadora, munícipes que dão a honrosa presença de todos vocês.
Vereador André, eu queria agradecer inicialmente as palavras do vereador Marconi, mas dizer que todas as denúncias, ou todas as reclamações, todos os pedidos, venham afirmar nessa tribuna, que será levado ao conhecimento do Executivo para que dê uma resposta para qualquer vereador ou qualquer munícipe que esteja aqui presente ou que venha nessa casa aqui solicitar. Eu queria, senhor presidente, que encaminhasse também, parabenizando a festa do agricultor, prefiro chamar assim, não do colono, que muito bem realizada através de seu presidente, seu Ramon, e dizer que realmente a gente se sente orgulhoso da tamanha festa que foi realizada, e dizer que Três Riachos já teve fila realmente no final de semana, que foi assim maravilhosa o atendimento e a belíssima festa. Também queria deixar registrado nessa casa e parabenizar em placa pelos seus 35 anos, lá começado em 1974, a toda a sua presidência e toda a sua diretoria, especialmente aos seus funcionários. E também queria, senhor presidente, convidar os vereadores que caminhem nessa casa um ofício para as associações de moradores das nossas comunidades aqui de Biguaçu. A finalidade dela tem vários objetivos. A primeira, através do projeto do vereador Bilico, assim que ele me autoriza na nossa amizade o chamá-lo, que seria municipalização do atendimento bancário, para passar para eles, vereador, aquilo que realmente foi colocado no papel e também em nome, como líder da bancada, agradecer ao nosso prefeito por ter sancionado e passar para eles o que eles têm de direito através desse seu projeto maravilhoso, da sua lei. E também acompanhou, que vários vereadores acompanharam, convidado através do vereador Ademir, a vereadora Salete, eu fui convidado, o vereador Maneca também, através da macro drenagem, para levar conhecimento deles dos trabalhos que serão realizados dentro das comunidades sobre a drenagem das futuras enchentes, para que realmente elas acompanhem o que cobre, que elas sejam fiscalizadoras. E provavelmente que terão seus inícios a partir do mês de setembro, provavelmente. E também, que foi muito debatido nas nossas campanhas políticas, é o aumento da planta de valores, que ela está desatualizada desde 99. O Executivo Municipal, através de uma empresa que está fazendo todo o levantamento, para a gente discutir com as comunidades, e inclusive fazer parte desse roteiro, dessa discussão, onde é que convida todos os vereadores que vai ser marcado, que realmente participe para a gente debater com as comunidades e dar a iniciativa das discussões do aumento da planta de valores do município de Biguaçu. E também uma lei por mim, criada do Estatuto do Idoso, que venha contemplar todos os idosos acima de 60 anos de idade, a entrada deles pela porta da frente e sempre pela porta de trás, também uma lei que foi sancionada. Queria também deixar o convite a todos para a gente passar para nossas comunidades, para dizer para eles e orientar eles do direito que eles têm a partir desse mês agora de agosto. Dizer também de que fiquei muito feliz em saber que está vindo para Biguaçu mais novos projetos, que amanhã provavelmente já anunciarei nessa casa. Muito obrigado. Muito obrigado ao vereador Wilson Norberto Alves. Eu queria solicitar ao vereador Ademir Corrêa as minhas desculpas sinceras, que foi solicitado sua inscrição e eu pulei, portanto eu chamo agora a tribuna a vereadora Ademir Corrêa, pelo PSDB. Alô, alô. Senhor presidente, senhores vereadores, senhora vereadora, município do Mauro São Zizita, meu boa noite. Senhor presidente, eu queria também aqui dar as boas-vindas aos nobres pares desta casa. Tivemos, evidentemente, um simbólico recesso, mas que todo dia a gente estava aqui mobilizada nesta casa em defesa dos projetos que estão sendo estudados e defesa de
alguns projetos do prefeito e outros do Poder Legislativo. Quero dizer que, como primeiro semestre, estarei à disposição de um bom trabalho que seja feito pelo Legislativo em prol do Biguaçu. Tudo aquilo que for dentro da lei e que eu possa ajudar e possa dar minhas ideias, com certeza eu farei. E tudo aquilo que vim contra a lei, pode ter certeza que eu não vou apoiar. Este é o meu tipo de legislar. Eu fui ensinado dessa forma. Eu amo o Poder Legislativo e nós somos os que fazemos as leis e que fiscalizamos se as leis estão sendo bem aplicadas. Portanto, eu acho que nós, Poder Legislativo, senhor presidente, temos a nossa independência e devemos de fazer aqui aquilo que nós acharmos que seja melhor para o Biguaçu. Quero aqui agradecer o trabalho redobrado que fez o nosso secretário de Educação, José Braz da Silveira, pelo todo o seu esforço em reiniciar as obras da escola do bairro Bom Viver. Eu vim até essa tribuna várias vezes pedir para que fossem reiniciadas aquelas obras e muitas vezes telefonei para ele e fui até o seu gabinete para que reiniciasse, que estavam lá sendo aquela obra, uma grande obra para o bairro Bom Viver, estava sendo depredada pelo fato de as obras estarem paralisadas. Mas graças a Deus retornou e o que ele me falou foi que essas obras só terão paralisação ou serão parada a hora que a escola tiver terminada. Então, ganha a comunidade, ganha todos nós e, evidentemente, o secretário por todo o esforço que fez para que fosse retomada as obras. Então, quero aqui pedir ao nosso líder do governo nessa casa que leve ao conhecimento do secretário de Educação meu pronunciamento. O vereador que me antecedeu, independentemente do aparte, que se pedir com muito prazer darei, o vereador André, quando falou das ruas do bairro Bom Viver. Eu acho que toda obra que sai de péssima qualidade, eu não tenho nenhuma empresa que trabalhe em Biguaçu e não sou representante de nenhuma. O verdadeiro culpado da má qualidade das obras que saem em qualquer setor público é o próprio poder público, é o próprio que está pagando. Porque existe um projeto descritivo dentro de uma obra, um projeto técnico, onde a obra tem que ser feita da maneira que é para fazer. Se não for feita da maneira que é para fazer, vai lá, embarga e deu para a bola. Se não fazer, depois de feita, não adianta dizer que Pedro, que Paulo, que João, que José, porque o dinheiro já foi e não vai mais retornar. A grande realidade, vereador André, é essa. Mas eu sei que Vossa Excelência, como um bom menino, sendo pela primeira legislatura, vai aprender de que o dinheiro público e vai fazer com que o dinheiro público seja bem aplicado e seja realmente fiscalizado por nós vereadores que estamos aqui para fiscalizar. Porque depois do serviço mal feito, pode ter certeza, o único prejudicado é quem usa no dia a dia e, evidentemente, os cofres públicos que pagaram por aquilo que não foi feito. Com relação às obras lá do bairro Bom Viver, eu acho que falta acabar. Nós temos um motivo da rua João Luiz Duarte, que é uma macro drenagem que vai sair ali pela rua Júlio Beckhauser. Então nós temos que conviver, infelizmente ainda temos que conviver com aquela situação, eu, vereador Maneco, vereador Vilso, acompanhamos os projetistas, demos a nossa sugestão, evidentemente representando a Câmara neste momento, trouxemos ao conhecimento
dos outros vereadores. Portanto, aquilo que está hoje lá na rua Júlio Becalzo, viu, vereador, é necessário ainda. É um projeto antigo já, que a gente vinha batalhando há muitos anos e infelizmente não conseguimos. Agora, talvez a gente consiga, onde a gente vai acabar com as enchentes naquela bacia. Aquela bacia ali que pega todas as águas oriunda da grande bacia do Janaína. Senhor presidente, mais um minutinho. Nós sabemos, meu amigo Wilson, e representando o governo nessa casa, que a licitação da rua João Luiz Duarte, ela está sendo feita, o que ela vai sair imediatamente. Agora, não é só a rua João Luiz Duarte que está com problema. Já foi falado nessa casa, eu já falei aqui quem são os verdadeiros culpados. Inclusive nós somos culpados, porque quando nós não formos ouvidos pelos fiscais, pelo prefeito, ou coisa parecida, nós temos que tomar outras posições com relação a essas obras públicas. É, vereador? Porque depois de pronta não adianta mais chorar em cima do leite derramado, é coisa triste. Agora, tem outras ruas que estão em condições lastimáveis também. E eu gostaria de saber se o governo está fazendo, assim, com a Secretaria de Obras, né? Tem um programa de conservação e manutenção da via pública. Porque senão nós vamos entrar, vereador, num problema bastante grave, assim, dentro de 6 meses, aí no máximo, nós vamos entrar numa verdadeira calamidade pública nessas ruas que nós temos em Biguaçu. Por quê? Infelizmente, no final de governo não foi feito mais uma manutenção periódica bem feita, e hoje, devido aos problemas e às dificuldades de licitação e etc., que está tendo uma tomada do fio da meada, nós estamos deixando as nossas vias públicas cada vez se deteriorar mais. Né? Os buracos estão tomando conta. Né? E a gente sabe que não é por culpa do prefeito, nem por culpa do secretário, mas nós temos que tomar uma providência. Numa reunião que nós tivemos, a gente conversou com o nosso secretário da Educação e ele colocou, disse, olha, eu já fiz o que deveria de fazer e agora não está mais em minhas mãos. Infelizmente, com a atitude que ele tomou, reiniciou as obras da escola. Então, nós temos que tomar uma posição com relação às ruas também. Queria também que Vossa Excelência anotasse, lá na rua Hermínio Silvi, obrigado ao vereador André que me assessorou, o nome da rua, existem 2 luminárias que estão lá apagadas. E também fizeram um servicinho lá perto da creche, que não ficou ainda bem acabado, talvez devido à chuva. Então, que fosse lá fazer um acabamentozinho. Não, lá no Tijuquinhas. Tá? E na rua José Correia de Oliveira, onde moro, também tem 2 lâmpadas apagadas. Já falei com o nosso amigo lá do Orçamento Participativo, ele disse que ia tomar as providências. E tenho certeza que vai, mas Vossa Excelência deu mais um cobradinho. Queria aqui agradecer ao senhor presidente, não levaria nenhum porquê, né? Se eu não tivesse sido chamado, amanhã falaria, mas sempre coloco o vosso nome como presidente no lugar onde deve de estar pela democracia que reina. Porque se a democracia não existisse, os poderes também deixariam de existir. Muito obrigado. Muito obrigado, vereador Demir Correia, mais uma vez aceitando as nossas desculpas. E, vereador, encerrando, vereador Manuel Ayrton Pereira, PP. Senhor presidente, senhores vereadores, munícipes de uma honra sua visita nesta noite, quero também aqui desejar as boas-vindas aos novos vereadores, que é mais um semestre onde estamos aqui sempre a serviço do povo, trabalhando em prol do nosso município. Eu quero aqui, em primeiro lugar, me reportar sobre a situação da casa, onde já fiz uma conversa preliminar com o nobre prefeito municipal, pois a casa até hoje ela está, como é que se diz, ilegal no município, sem contrato, e continuando fazendo
aquelas vergonheiras que ela sempre fez no município, que é fazendo buraco em todas as ruas, não tapando, e isso vem caindo sobre as costas do próprio executivo, da administração atual, que o município, se ele não reclama, não é da Casan, ele reclama sim, porque que a prefeitura está deixando aquelas ruas com buraco. Então temos que tomar providência, e mais uma vez aqui peço ao nobre líder do governo, que ele já anteriormente ele até trouxe alguém da Casan aqui para nós conversarmos, e eles se comprometeram com alguma coisa, e até agora, no momento, nada foi feito para que fosse regularizada a situação da Casan no município, e também que seja cobrada alguma coisa deles. Eles não venham só usufruir do dinheiro que eles arrecadam aqui, e não deixando nada de investimentos aqui no nosso município. Isso foi uma causa que causou grande polêmica já no passado no município, então está na hora de nós darmos um basta nisso e cobrar realmente da Casan o porquê estão aqui e o que deve ser feito aqui no município. Não só vir aqui tirar o dinheiro do nosso município, levando para outros municípios e investindo em outro município, enquanto os nossos municípios ficam à mercê do trabalho mal feito que eles estão fazendo no nosso município. Quero aqui até também falar em cima da palavra do novo vereador Ademir Correia, da vereadora Salete, o vereador André, onde falaram que tem que ser mais fiscalizadas as empresas que fazem, prestam serviços para o município. Eles vêm aqui, ganham as licitações, muitas vezes não se sabe qual é a empresa, de onde é que é, qual é a idoneidade dela, e a gente sabe que tem muitas aí que vêm, pegam o serviço para fazer em um determinado X tempo, fazem em outro determinado, e fazem uma obra de má qualidade, e isso já vinha sendo reclamado já na administração passada, onde muitas vezes foi denunciado aqui nesta casa pelos nobres vereadores que as empresas estavam vindo aqui, estavam fazendo obras de má qualidade. Então, como falou o vereador André, não é porque existiu no passado e como deixar acontecer no presente. Então temos que chamar essas empresas e dizer para eles que o serviço deve ser feito, como o vereador Ademir Correia, como posso fazer até permissão para usar o seu nome, falou que existe um planejamento, existe todo um processo para que seja executada a obra. Então nós temos que ter fiscalização, e fiscalizar e fazer com que eles façam bem feito esse trabalho no nosso município de Iguaçu. E também quero aqui agradecer já a presidente do partido, a executiva do município, do PP do nosso município, onde mandou para esta casa a minha indicação como líder da bancada dos governos. E é mais um elo de ligação entre o nosso governo e a própria Câmara, e os próprios vereadores, onde estou à disposição, em nome do partido, em nome da minha bancada, do vereador José Pedro Soares, do vereador Wilson Alberto Alves, estamos à disposição dos novos vereadores para atender as reivindicações e venham, através de vocês, e nós levarmos para o Executivo. Eu também reforçando aqui, até eu já estava escrito com meu papelzinho aqui para falar, para mandar um telegrama para a dona Maria José Porto, em condolências à morte da sua mãe, a dona Mena, assim como era conhecido. E quero agradecer ao novo presidente por ter abrido o espaço para que pudesse falar nesta noite. Muito obrigado. Muito obrigado ao vereador Manuel Ayrton Pereira. Para encerrar esta parte da nossa sessão, esta presidência quer comunicar que convoca os senhores Wilson Norberto Alves e Marconi Kirsch, que juntamente com o vereador André Clementino da Silva, que amanhã será a constituição oficial da CPI do Plano Diretor, com os membros ora citados. Eu agradeço e queria também externar aqui a minha satisfação estar de volta após o recesso que eu tenho certeza de todos foi também de muito trabalho, mas eu passo a palavra ao vereador Wilson. Eu queria justificar, senhor presidente, o meu pedido de não participar da CPI do plano diretor anteriormente convocado por Vossa Excelência, e tendo em vista de fazer parte líder da bancada e líder do Partido Progressista, mas mediante a nomeação do ilustríssimo senhor vereador Manuel Ayrton, me coloco à disposição e deixar registrado nessa casa que aceitarei a sua solicitação para que não precise fazer por escrito. Assim eu aceito. Muito obrigado.
Vereador Marconi Kish. Da mesma forma, senhor presidente, eu novamente falo aqui que pedi para que não fizesse parte, por já ser relator da CPI do Abatedouro, mas diante da vossa convocação eu também aceito e boto meu nome à disposição então para constituir essa CPI. Eu agradeço aos nobres vereadores e coloco a palavra ao vereador André Clementino. Senhor presidente, como desde o início, no primeiro momento, quando fomos solicitados, meu nome está à disposição, a bancada do PMDB indicou meu nome, estou à disposição, continuo com meu nome à disposição, confirmado então hoje. Muito obrigado, amanhã será feita a constituição oficial. Nada mais tendo a tratar nesta parte da sessão, nós passaremos ao intervalo regimental. Pois não? Eu peço a Vossa Excelência que coloque em apreciação a dispensa do intervalo regimental, por favor. Em apreciação pelos nobres vereadores, para que nós não tenhamos um intervalo regimental. Os senhores que concordarem permaneçam como estão. Aprovado. Só peço um minutinho, que nós regularizaremos aqui a situação das matérias e já passaremos a sequência. Próxima sessão, né? Esse projeto de lei, então são só os requerimentos, né? Muito bem. Dando sequência, nós submeteremos à apreciação dos nobres vereadores o requerimento 79/2009. Cujo assunto é informações do quadro de funcionários da Prefeitura Municipal de Biguaçu referente ao mês de maio de 2009, que o requerente Vilmar Astrogildo Tuta de Souza, o requerido Poder Executivo Municipal. Que o vereador, com assento nesta casa, vem na forma do regimento interno, que ouvido em plenário seja encaminhado ao Executivo, requerimento de solicitação, solicitando informações do quadro funcionário da Prefeitura Municipal, que receberam salários do mês de maio do corrente ano, como segue. Listados com o nome de servidores, função exercida em Secretaria Municipal, onde desenvolve suas atividades, simbologias, efetivos contratados, comissionados, prestadores de serviços e outros, pertencente ao quadro da Prefeitura de Municipal de Biguaçu, que receberam salário no mês de maio de 2009. A justificativa, senhor presidente, senhores vereadores, muitos munícipes continuam nos procurando, exigindo explicações sobre o atual quadro de funcionários do Poder Executivo Municipal. Diante do exposto, requeremos as informações acima expostas com a maior brevidade possível, para que possamos dar uma resposta aos munícipes que nos procuram, bem como exercer um dos mais importantes papéis do Legislativo, que é de facilitar as ações da administração municipal. Alertamos que requerimento de igual teor do número 032/2009 foi lido nesta Casa Legislativa no dia 16 de maio, aprovado pela votação final em 23 de março do corrente ano e até o presente momento não obtivemos resposta, ferindo assim o artigo 36 nos seus incisos 9º, 10º e parágrafo 2º e 3º da Lei Orgânica do Município. Eu, antes de colocar aqui em votação, eu quero crer que tenha sido lido hoje um expediente do Executivo dando explicações sobre a questão da demora. Estou correto? Pedindo mais 30 dias para explicando uma correspondência remetida ao vereador Vilmar Astrogildo Tuta de Souza explicando o porquê da demora das explicações solicitadas. Ô Guilherme, pode chamar a Márcia no instantinho. Eu tenho certeza de ter lido hoje, não sei, certamente a secretaria não fez a colocação, mas amanhã nós veremos isso. De qualquer forma, eu submeto
apreciação, solicitando aos senhores vereadores que concordarem, permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovada a solicitação do vereador Vilmar Astrogildo Tuta de Souza, em sua primeira votação. Passaremos agora às explicações pessoais. O município mandou uma explicação porque da demora, o Castelo mandou por causa da demora das coisas, mas está lá. Hein? Amanhã, muito bem. Não tendo inscrito para as explicações pessoais, nós passaremos as matérias a serem deliberadas na próxima sessão, no dia 4/8/09/2009, às 19 horas, assim que se obtiver o quórum legal. Que serão os projetos de lei número 26/2009 do Executivo em primeira votação, os projetos de lei número 41 e 4209 do Legislativo em primeira votação, e o requerimento lido no expediente de hoje. Não havendo mais assuntos a serem tratados, eu agradeço a presença dos senhores vereadores, dos nobres munícipes que nos visitam, e desejo a todos uma boa noite.